Olá. Opa. Obrigado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Deus Todo-Poderoso e Eterno, realizai sempre em nós o mistério pascal, para que, tendo sido renovados pelo Santo Batismo, com o auxílio da vossa proteção, demos fruto abundante e alcancemos as alegrias da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Naqueles dias, Paulo e Bernabé voltaram a Listra, em Icónio e a Antioquia. Iam fortalecendo as almas dos discípulos e exortavam-nos a permanecer firmes na fé, porque, diziam eles, temos de sofrer muitas tribulações para entrarmos no reino de Deus. Estabeleceram anciãos em cada igreja, depois de terem feito orações acompanhadas de jejum, e encomendaram-nos ao Senhor em quem tinham acreditado. Atravessaram então a Pisídia e chegaram à Panfilia. Depois, anunciaram a palavra em Perga e desceram até Atalia. De lá embarcaram para Antioquia, de onde tinham partido, confiados na graça de Deus, para a obra que acabavam de realizar. À chegada, convocaram a igreja,
contaram tudo o que Deus fizera com eles e como abrira aos gentios a porta da fé. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Palavra do Senhor.
Graças a Deus. Santa, a nova Jerusalém, vou renovar todas as coisas, dou-vos um mandamento novo e a vida nova da graça, que concluiremos com a oração depois da comunhão. Daqui nasce o mistério pascal, celebrado na alegria e na exultação, como um único dia de festa, melhor, um grande domingo, conduzimos batizados à vida nova em Cristo. No contexto da última ceia,
O relato evangélico apresenta a relação que Jesus fez de si mesmo, depois de ter lavado os pés aos seus discípulos. Apresenta o mistério da sua glória. Jesus diz aos discípulos: agora foi glorificado o Filho do Homem e glorificá-lo-á sem demora, indicando a reciprocidade entre o Pai e o Filho. No Antigo Testamento, a glória era a revelação de Deus, a manifestação da sua presença e do seu mistério. Por isso, todos os patriarcas e profetas queriam contemplar a sua glória. Agora, em Jesus, isto torna-se visível, de modo especial, no mistério pascal. Ele é a revelação plena do mistério do Pai. Em simultâneo com o tema da glória, João considera um mandamento novo. Os israelitas tinham exaltado a amizade e o serviço recíprocos. Porém, o mandamento de Jesus é novo na medida em que ele o põe como exigência essencial para entrar na comunidade do fim dos tempos e dos tempos últimos, e porque requer uma humildade e uma vontade de serviço que propõe a ocupação do último lugar e de dar a vida pelos outros. De facto, o modo de viver de Jesus não oferece só uma norma e um estilo de vida, não deixa apenas um mandamento, mas dá a possibilidade de viver plenamente o amor e a mútua edificação aos seus discípulos. Quem vive o amor como Jesus viveu, torna-se deste modo um revelador da glória divina. O amor é mais forte, é sempre mais forte, ainda que seja sempre mais frágil. E onde há amor, nascem gestos. Mas é preciso que primeiro haja amor, porque senão os gestos são vazios, desprovidos de sentido. A fé é uma aventura fascinante. É com muita alegria que me dirijo a vós, queridos meninos e meninas da Arquidiocese de Braga, para vos saudar e para fazer chegar até vós uma palavra de muita estima e de encorajamento na fé. A fé é uma aventura fascinante. Mas talvez já alguns de vós estejam a perguntar: mas o que é fé? Antes de mais, convido-vos a olhar à vossa volta. Deus é muito maior do que nós. Ele é o autor deste mundo, ou melhor, desta casa comum, tão bela que nos envolve e na qual também nós fazemos parte. Ele fala-nos pelas suas obras e por esta energia acesa no nosso coração, é a energia do amor. Ele quer falar connosco e partilhar a sua vida. A fé é a aceitação do imenso amor que Deus nos dedica. Mas, como sabeis, às vezes estamos distraídos e não nos damos conta da beleza deste amor. Não sabemos entender a sua linguagem. Jesus tinha dentro de si tanto amor, que quis abrir o seu coração, mesmo fisicamente, a fim de que todos pudessem ver sair dele este amor como uma fonte, pudessem recebê-lo para também eles se tornarem fontes de amor. Mas certamente os meninos e as meninas estão a concluir com razão. Para abrir o coração, Jesus tinha de morrer. É verdade, Jesus teve de morrer. Mas, amando tanto os seus amigos, Jesus achou que não se podia separar deles. Então pensou em deixar-lhes um sinal da sua presença. E antes de morrer, teve uma ideia maravilhosa: fazer-se pão, fazer-se Eucaristia.
Vós sabeis como precisamos de nos alimentar todos os dias. Através do pão onde Jesus se faz presente, Ele mostra-nos como a nossa vida precisa da sua vida para viver com mais alegria, mais profundidade, mais verdade. Quando nos alimentamos do seu pão, Ele fica a fazer parte de nós. A nossa vida vive da sua vida. É este o grande milagre que celebramos em cada missa. Certamente muitos de vós participam ao domingo da Eucaristia. Convido todos a fazê-lo para que todos possamos participar da vida de Jesus. É que nós hoje também podemos e queremos ser grandes amigos de Jesus. Todos aqueles em todos os tempos que acolhem a sua mensagem e acreditam nela são os amigos de Jesus. Olho para vós com muita esperança. Vós sois o fruto da alegria de Deus, testemunhos do seu amor, sementes de futuro. Continuo a contar muito com cada um de vós, com a vida que Deus em vós acendeu, com a vossa vontade de crescer, com a amizade que quereis cultivar com Jesus, com a vossa capacidade de amar. Espero mesmo a vossa ajuda. Juntos, podemos fazer crescer em santidade e bondade a nossa Arquidiocese de Braga. Aqui, neste magnífico santuário do Sameiro, há precisamente 40 anos, São João Paulo II encorajou a família, comunidade insubstituível. E disse assim, naquele 15 de maio de 1982, e vós, queridos pais e mães de família, conscientes de que o vosso lar é a primeira escola de valorização humana dos filhos que Deus vos deu, estareis conscientes também, certamente, deste outro grave dever que vos incumbe, de tudo dispor ou até exigir para que os vossos filhos possam progredir harmonicamente na ascensão para a vida, apoiados numa conveniente formação humana e cristã. A Igreja alegra-se quando os poderes constituídos na sociedade, tendo em conta o pluralismo e a justa liberdade religiosa, ajudam as famílias para que a educação dos filhos possa ser dada em todas as escolas, segundo os princípios morais e religiosos das mesmas famílias. E depois, no dia 19 de maio de 1982, agradeceu um telegrama enviado ao Arcebispo-Imagem do Eurico Nogueira com estas palavras: com grata recordação pelos momentos de intensidade espiritual vividos com o povo bracarense, minhoto e transmontano no Sameiro, nessa arquidiocese, reitero a expressão de agradecimento por participação nesse momento da minha inesquecível visita pastoral a Portugal. Com pensamento afetuoso nas famílias portuguesas, peço a Deus que em seus lares brilhe a firmeza na fé e amor cristão, e aí desabrochem vocações para a vida de consagração. Com Maria sou feliz, é um tema que nos congrega aqui e agora, nesta peregrinação com as crianças. Pedimos à Senhora do Sameiro que nos ensine a esperança. Ela que já nos abençoa. Esta imagem é muito bela, mas também muito significativa. Põe a Senhora a abençoar. Aquela de quem o Papa Francisco diz que é mais importante do que o Papa, do que os bispos, de que todos os sacerdotes, e por isso
abençoa. Na verdade, como diz uma poetisa, Deus, quando se adormeceu, sonhou Maria. Tu és bela, Senhora do Sameiro, peregrina de fé. Com Maria, e sobretudo, como Maria, muitos homens e mulheres viveram a vontade de Deus durante a sua peregrinação terrena. Hoje, o Papa Francisco, na Praça de São Pedro, canonizou 10 novos santos e santas. Entre eles, um homem chamado Irmão Universal, Charles de Foucault, que rezou assim: Meu Pai, eu me abandono a ti. Faz de mim o que quiseres. O que quer que faças de mim, eu te agradeço. Estou pronto para tudo. Aceito tudo, contando que a tua vontade se faça em mim e em tudo o que criaste. Nada mais quero, meu Deus. Nas tuas mãos entrego a minha vida e o meu louvo. Meu Deus, com todo o amor do meu coração, porque eu te amo. E porque é para mim uma ansiedade e amor dar-me, entregar-me sem medida nas tuas mãos, com uma infinita confiança, porque tu és o meu Pai. A nossa prece cantada continua a chamar a Senhora Mãe do Sameiro. E dizemos-lhe, num dos hinos que aqui se cantam, com esta insistência quase como um imperativo de um filho que exige da mãe: Vela por nós, filhos teus, Mãe de Jesus, nossa mãe. Tu podes, és mãe de Deus, e deves, és nossa mãe. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, primogênito de Deus, nascido da área de todos os séculos. Deus de Deus, por todos, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado e criado por nós para ser salvo. Até Deus as nossas preces, pela Igreja e por todos os que sofrem, e digamos com toda a confiança: Abençoai, Senhor, o vosso povo. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Ensine a amarem-se uns aos outros na alegria de Jesus nos sustentar. Oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos responsáveis de todas as nações, para que sirvam o bem comum com lealdade e os cidadãos reconheçam o seu trabalho, oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, o vosso povo.
pelo que sofrem muitas tribulações, para que Deus enxugue as lágrimas dos teus olhos e lhes mostre a sua misericórdia. Oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Por aqueles em quem Deus faz maravilhas, para que tenham um coração agradecido e louvem sem cessar seu nome santo, oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pela nossa Assembleia Dominical, para que o corpo de Cristo a alimente e a caridade fraterna a faça crescer, oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Querida Nossa Senhora dos Trabalhos, abençoai e protegei a minha família. Conservai a sempre unida no amor. Assisti-a nas necessidades temporais e afastai dela todo o mal. Abençoai-nos. Fazei que nunca nos falte trabalho, como também todas as coisas necessárias para podermos viver honestamente. Eu dou graças a Nossa Senhora pela família que tenho. Com a sua proteção. Olha aí. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Senhor Jesus, eu, Lisandro, coloco a minha família e todos que moram comigo sob a vossa proteção. Fazei do nosso lar um ninho do vosso amor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Nossa Senhora do Sandeiro, minha maior amiga, como tu não há, vem amar comigo a mamãe e o papá. De noite e de dia, onde quer que vão, guarda os bens juntinhos do teu coração. Dá-lhes força, luz, paz e alegria, saúde, bondade e sabedoria. Que sempre me amem num amor sem fim, como eu os amo. Cuidando de todos, e o amor e o amigo. Oremos, irmão. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Deus eterno e omnipotente, que glorificaste o nosso Salvador, sendo vós também nele glorificado, e fizeste um novo céu e uma nova terra, renovando todas as coisas em Cristo, fazei-nos escutar o vosso Filho, e cumprir o seu mandamento novo, para nos tornarmos de verdade seus discípulos. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Pela admirável permuta de dons neste sacrifício,
nos fazeis participar da comunhão convosco, único e sumo bem. Concedei-nos que, conhecendo a vossa verdade, demos testemunho dela na prática das boas obras. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em mim. Demos graças ao Senhor. É verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oração do seu corpo na cruz, levou à pele todos os sacrifícios antigos e, entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se ele mesmo o sacerdote, o altar e o cordeiro. Espírito.
constante, faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna em companhia de vossos eleitos. Maria Santa Maria, Mãe de Deus, Mãe de Deus, Mãe de Deus, venha vós, venha de graça a vós, o Senhor e aos Marcos, e por todos os santos, por cuja intercessão, esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra. Com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Arcebispo José Cordeiro, todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei unicamente às preces desta família, os dignados reunidos na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos e diversos. Lembraste os nossos irmãos de todos, especialmente Maria Ferreira Rodrigues Nogueira, Pai do Senhor, Maria da Conceição e familiares. Rosa Rodrigues Pereira, marido e filhos, queremos também lembrar-vos e aliás todos nós que já arrumaram à vossa casa. Acolhei-os com bondade no vosso reino, quando também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória.
ajuda-nos a sermos felizes, a amar uns aos outros, perdoar sempre o que preciso, cuidar e dar atenção, agradecer sempre pela vida de todos e da família, e demonstrar o nosso amor uns pelos outros. Da família. Senhor, agradecemos pela nossa família e por tua presença em nosso lar. Agradecemos pelo pão cada dia que nunca nos deixam faltar. Nos dê paz, sabedoria, compreensão, união e carinho um pelo outro. Abençoe os nossos dias. Livrar-nos de todo o mal, hoje e sempre. Senhor Jesus, quero te agradecer do fundo do meu coração por este dia maravilhoso que criaste para nós. Abro o meu coração a ti neste dia, pois quero aprender mais e mais com o Senhor. Obrigado, Senhor, pela minha família, pelos meus amigos, pelos meus professores e, principalmente, pela minha vida. Tu és tudo para mim. Meu coração pertence a ti. Te louvo e te agradeço. Amém. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nestes divinos mistérios, e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça, por Cristo nosso Senhor. Devido à homenagem, queremos dar ao Senhor Jorge, mas no início, as orações dos fiéis que fizeram no final das que estavam no livro, assim como as orações que fizeram na ação de graças, foram conseguidas por miúdos que estão aqui, na catequese. Eu queria para eles e para todos os meninos da catequese que aqui compareceram hoje uma salva de palmas. Por mensagem que a sentir a presença está em Nice, na França, não pode cá estar fisicamente. Saúde, Jacónio Valdemar, nosso vigário-geral, Padre Alfim, reitor deste santuário e todos os sacerdotes. Obrigado, estão aqui em grande número, em incentivo, certamente, e também uma forma de priorizar a minha gratidão por estes momentos que sentimos e queremos extravasar. Queria também saudar a família de São José Rodrigues, que está aqui, a irmã e o cunhado, a sobrinha, a sobrinha neta. Naturalmente eles sentem este momento com muita vivacidade e com o coração naturalmente enaltecido por este carinho que nós estamos aqui a querer fazer este transmitir. Queria saudar-vos todos vós, caríssimos fiéis, e naturalmente que esta palavra que vou dizer tenta ser uma interpretação de que preenche também o coração de todos vós. Sem mais delongas, o tempo urge, o pequeno título trei este texto é em sinal de gratidão. Não será fácil, em poucos instantes, compensar o contributo do Sr. Dom Jorge Rodrigues à Arquidiocese de Braga, desde o almoço do seu sacerdócio, ao serviço prestado na paróquia de São Vítor e nos serviços centrais da Arquidiocese, passando depois pela Basílica dos Congregados, 14 anos que ficaram como referência para tantos fiéis, tantos casais, e tantos jovens. Por entre esta última fase, o chamamento ao canonicado e a escolha para vigário do clero, sempre sementeira do grande amor que sempre nutriu pelos sacerdotes. Cópia da qualidade de vigário do clero, a preparação da vinda do Papa ao Stameiro há 40 anos.
todo o organismo, incansavelmente, com rigor e eficiência, transformando o evento no enorme sucesso. Senhor Dom Jorge, o êxito da visita do Santo Padre João Paulo II ao Flamengo fatura-se em grande parte na sua conta. Obrigado por tudo. Em nome da Confraria de Nossa Senhora do Flamengo, e creio poder dizê-lo, em nome de toda a Arquidiocese de Braga, aqui muito bem representada. Escolhido para o Episcopado, auxiliou durante 12 anos do Senhor Dom Eurico Dias Nogueira, não só na realização das visitas pastorais, também em muitas outras tarefas, merecendo sublinhado a organização e efetivação do 40º Sínodo Arquidiocesano de Braga, um enorme acontecimento que envolveu verdadeiramente toda a Arquidiocese, portador de muitos e bons frutos. Chamado a suceder a Dom Eurico Dias Nogueira, fez luz à divisa escolhida para o Episcopado, ut uno sim, que todos sejam um. Acompanhou a vida dos arquistados, a vida das paróquias, dos sacerdotes, dos consagrados, dos leigos, dos movimentos de espiritualidade, das associações culturais, espirituais, caritativas. Alguém poderá dizer que era desinteressado ou preguiçoso? Ao contrário, teremos que continuar a ser mais filho que a todos nos punha com a língua na boca. Algumas iniciativas no âmbito da cultura, recordem de outras, o Ato dos Gentios e as Nova Agra, colocaram Braga na melhor agenda cultural do país. A isso acrescendo investimentos no Museu Senhor da Sé ou substanciais melhoramentos no Museu Pio XII. A Diocese conta hoje com tudo quanto necessita para um bom funcionamento. Quer em termos de edificado, quer de infraestrutura, serviços de apoio, de recursos humanos, de respostas patronais e sociais. Como arcebispo, ao longo de 22 anos, concedeu-se o Senhor Dom Jorge razões para fazer São Paulo, isto tudo para todos, para ganhar a todos para Cristo. É chegada a hora de dizermos obrigado pelo dom da sua vida, por todos os seus esforços e zelos, por todas as preocupações e implicações, por todos os incómodos e sacrifícios, por tanta e tanta entrega em prol dos homens, em prol de Deus. O Samei tem ainda um agradecimento documentado a fazer-lhe. Sabemos que para cá conseguiu a maravilhosa relíquia do Papa São João Paulo II, uma gota de sangue que temos à veneração dos fiéis na Basílica. Património espiritual e inestimável, que nos orgulhamos de possuir. Obrigado. A vida dá voltas, mas continua. Agora com o Senhor Dom José Cordeiro, como de sempre, com todos nós. E os grandes lemas que há claro que vivem velhos são para sempre. Queremos dizer-lhe, Sr. Dom Jorge, que não morreu o seu lema episcopal, o turno sim, que todos sejam um. Nós continuamos a olhar para a Roma e queremos que também continue a olhar para ela. Por isso, em sinal de gratidão, vamos entregar-lhe uma pequena ofrenda para uso pessoal, para a eterna recordação. É um anel com uma Roma. Deus o abençoe, obrigado por tudo. Até sempre.
anos de sacerdócio, procurei ir crescendo cotidianamente, na arte do vaso, através do exercício de atenção à gratuidade e permanente disponibilidade para estar no amor para com todos, pessoas e instituições. Acredito seriamente que o sacerdócio que vive das pegadas de Cristo que gasta a vida pelos outros é gesto de solidariedade e fraternidade. Trata-se do culto da vida que dá sentido e significado ao ministério do altar, onde devemos viver permanentemente, assim como eu fiz, fazei vós também. A recompensa virá do outro lado, e as imperfeições são sempre guardadas pela misericórdia de um Deus amor que nos amou em primeiro lugar. Não posso, porém, deixar de agradecer a quem teve esta iniciativa que vejo com concretização do nosso programa pastoral que nos recorda, onde há amor, nascem gestos. Este gesto não deixa de me sensibilizar, responsabilizar para o resto da minha vida. Gostaria de continuar a oferecer a Cristo nesta Igreja de Braga no mundo humano, servindo-a em todas as solicitações, para exercer qualquer pretensão e convicção nos seus destinos que ora devem ter outra marca. A gratidão a todos quantos vieram a este santuário neste dia. Em primeiro lugar, com certeza, para testemunhar o amor a Maria, Senhora do Manto Lindo, e evocarmos a passagem do Papa São João Paulo II, trabalhando por dar vida às igrejas domésticas que devem ser as nossas famílias. E a partir daí, para gerar uma igreja marcada pela proximidade, comunhão, prestação e missão. Obrigado a todos. Que a Deus vos ameie por convênio. E São João Paulo II vos e nos proteja. Aceitamos juntos a simbologia da relíquia e este santuário se orgulha de possuir. Uma gota de sangue retirada do seu corpo. Com ele, São João Paulo II, gastaremos a vida para que todos tenham vida e vida em abundância. Por último, e servindo de uma frase feita, mas que para mim tem um significado particular, esta homenagem é para todos. Os convívios foram recebendo o destino da Arquidiocese nos últimos 34 anos. Todos sabem da minha paixão pela unidade. Alguém me chamou o arquiteto da unidade. Cotidianamente procurei fazer com que ela não fosse uma palavra. Tratava-se de pensar tudo em unidade. E se quis executar tudo em unidade. Desde que tenha dado a atenção especial às órgãos de decisão, nunca procurando agir por minha conta e risco. Alguns poderão pensar o contrário. Só devo dizer que tudo passava por um crivo da unidade no discernir e no agir. Depois de decidir em comum, a minha pressa e permanente insatisfação e talvez falta de reconhecimento daquilo que os outros iam fazendo, tenho que reconhecer e digo erro da penitenciária. Sei que serei julgado com Deus por unidade, uma vez que há um livro e programa para mim e para aquilo que serve. Não duvido que ele me recompensará, e acreditai que isso me basta, pois colaboro com os livros que eles poderão fazer. Olho e penso nesta hora em todos os sacerdotes, particularmente os párocos, os religiosos e os religiosos. Penso nos seminários em que nos pisamos, os cristãos empenhados em compartilhos na paróquia, nos movimentos, nos diversos organismos de coordenação pastoral, da catequese, da liturgia, da ação sócio-caritativa. Não esqueço dos quantos trabalham nos serviços centrais em todos os seus setores. Esta homenagem é para vós e por bem todos deixam o corpo. Se tenho direito a pedir qualquer coisa neste dia, peço encarecidamente que prossigamos agora o itinerário da sinodalidade.
e a modernidade com o tempo e com o significado da unidade. Vale a pena. A Arte do Sete precisa deste testemunho e o mundo agradecerá e o prestará. A Senhora se vai bem, nos coloca com a sua potência maternal e a mim me continua a oferecer a graça de ser uma pequena Maria que escuta permanentemente o Espírito para pedir de autenticidade a Cristo. Que o mundo veja que não vive para mim. Rezai para que nunca me canse de continuar a gastar a vida pela Igreja e particularmente para esta Igreja particular que é a nossa tradição, a que nos serve.